Olá pessoal, muito bem-vindo ao nosso canal falando de Uber. Se você faz entrega de Uber Eats, bem, Uber Eats é entrega de comida, mas não é só isso. Muita gente aí já está fazendo as entregas de produtos de pet e também de farmácia. Só que não é só isso. A Uber Eats fechou uma parceria agora com a Disney. Então, além disso, você pode ser que caia uma chamada para você aí fazer uma entrega de um brinquedo, Marvel, Star Wars. Tudo isso através do Uber Eats. Então fica tranquilo aí se caiu uma chamada para você buscar um brinquedo em algum lugar e fazer essa entrega. Tudo isso são informações que eu vi aqui no site da Exame e já está disponível somente por enquanto na cidade de São Paulo, mas lógico que o Uber Eats pretende aumentar isso daí para outras cidades. Mais uma novidade aí que você fica sabendo só aqui no nosso canal falando de Uber. O canal fala de Uber, de outros aplicativos, de tudo o que acontece nesse mundo dos aplicativos. Então, para São Paulo, já pode ser que caia a chamada. Em outros lugares, né, a Uber Eats ainda vai fazer essa ampliação, pode ser que caia então também para você entregar ali um brinquedo, né? Principalmente nessas datas aí, Dia das Crianças, que logo vai chegar. Então é isso. Mas existe, né, bastante, não é só criança que utiliza esses brinquedos, né? Apesar de ser brinquedo, é o que chamam de mundo geek, né? Aquelas pessoas que colecionam esses artigos. Se você gostou do vídeo, deixa aquele like para nós. Se você gosta do nosso canal e ainda não é inscrito, não deixe de se inscrever ativando o sininho também e compartilha nos grupos aí para que o maior número de motoristas possam saber que isso vai cair uma hora ali, uma chamada para buscar ali um brinquedo Disney, Marvel e Star Wars, então, para você fazer essas entregas. Beleza, gente? Um abraço, fica com Deus e até o próximo vídeo.